Hoje eu separei aqui para vocês algumas imagens do GPD WinMa 2. Ele é um mini notebook gamer que vai ser vendido no AliExpress e ele vem com um gamepad de boa qualidade embutido, uma tela gigante, e tem disponível duas opções, uma Intel e uma Ryzen 6800U. E é essa que a gente vai analisar juntos aqui hoje, além de um pouco de gameplay, e no final eu também vou falar um pouco sobre os preços da GPD. Mas antes, se você curte consoles portáteis tanto quanto eu, faz eu saber. Se inscreve aqui no canal, clica no sino de notificação, deixa um like e considera virar um Membro R$ 1,99 por mês, você me ajuda a fazer vídeos diários. Esse aparelho entra numa categoria híbrida entre um notebook e um console portátil. Ele tem ali um teclado completo de notebook, mas também vem com gamepad embutido, que pode ser escondido com duas plaquinhas de metal que podem ser guardadas na parte de trás dele. Além disso, a resolução da tela dele é de 1920p. Os analógicos do gamepad parecem ser de ótima qualidade, eles são feitos por uma marca chamada Gilly Kit, que tem um analógico exclusivo desenvolvido por eles e é uma tecnologia muito boa. Agora o D-Pad e os botões de ação é o mesmo padrão de botões do PS Vita. E pode ter gente que gosta, pode ter gente que não. Segundo o ETA Prime, quem fez esses vídeos de hoje, inclusive tem link pro vídeo dele aqui na descrição. Vai lá, se inscreve no canal dele, deixa um like. Ele disse que já está se acostumando com os botões, mas isso soou como se ele não tivesse gostado muito assim. Na parte de trás tem mais dois botões mapeáveis e também tem alguns slots para você poder colocar um cartão sim de celular e usar a internet aí fora de casa. Suporta internet 4G e também tem ali um slot para Expansão de memória. Ele tem várias entradas USB-C e na parte de trás tem um USB-C 4.0, o que permite ele mais para frente do vídeo conectar uma GPU externa. A gente já vai analisar isso também. A tela dele tem resolução de 1920x1200p, é uma tela de 10.1 polegadas, talvez seja um dos consoles portáteis entre aspas de maior tela disponível, e sem dúvida esses aparelhos que vêm com 6800U são muito potentes, provavelmente os mais potentes disponíveis atualmente. E por isso é legal a gente analisar. Ele aqui, eu não tenho dinheiro para comprar, a maioria dos brasileiros não tem, mas eu gosto de fazer vídeos sobre eles porque eu fico aqui babando nessas imagens. Além disso, a marca GPD está disponível no Aliexpress. Esse aparelho específico eu procurei hoje, ainda não encontrei ele no Aliexpress, mas em breve ele deve ficar disponível lá. E pode já preparar aí o coração, eu não sei o preço que ele está previsto, mas com certeza é coisa de no mínimo 800 dólares, pode até passar de mil dólares. Antes da gente analisar algumas imagens de gameplay, só para completar, quero falar que ele tem Wi-Fi 6 e Bluetooth 4.2. A versão que a gente vai assistir hoje, ele tem 16GB de RAM, mas eles vão ter opção com 32GB de RAM, e você também pode escolher entre 1 um ou 2TB de memória interna. O TDP dele consegue chegar a 35W, o que melhora muito a performance, mas diminui muito o tempo da bateria. Seria mais recomendado se você tiver conectado com ele na tomada. Porém, você pode diminuir o TDP dele para 15W, e isso vai aumentar bastante o tempo da bateria, então alguns dos gameplays que a gente vai ver hoje vai variar aí entre esses dois TDPs. Bora analisar um pouquinho de imagem de gameplay. Ele começa a ter testando Forza Horizon 5, tá na resolução 720p, qualidade média, e o TDP tá em 15 watts, ele tá rodando a 66 frames por segundo, 75 na média, e tá rodando bastante bem, eu acho que um FPS alto assim é exagero, eu particularmente não sou muito sensível a FPS tão alto assim, e ele demonstra ali que é possível você aumentar a resolução para 1080p na qualidade média, deixar no TDP 28 watts, e isso vai mantendo o FPS entre 60 e 70 a maior parte do tempo, alguns momentos até sobe para mais 75. E ele conseguiu aumentar a qualidade e a resolução e manter o FPS nesse nível, porque ele aumentou o TDP. Ele também testou Mortal Kombat 11 na resolução total 1920 por 1200 que é o tamanho da tela, e a qualidade dos gráficos alta. Como dá para observar ali no canto, o FPS tá cravado em 60, o que é perfeito para esses jogos de luta. Ele também testou o Halo Infinite, tá na qualidade de gráfico baixa barra média. E a resolução tá em 720p. Tá completamente jogável, tá rodando muito bem. E um outro teste que ele fez é o GTA V. Também está na resolução total 1920 por 1200 na qualidade alta e ele está rodando ali praticamente fixo de 75 a quase 90 FPS. É incrível ver um aparelho assim de mão, que obviamente não cabe no bolso, mas rodando GTA assim tão bem. Isso me deixa feliz, porque apesar de eu não ter dinheiro para comprar um console desse hoje, quer dizer que no futuro, daqui a alguns anos, essa tecnologia vai baratear e muitos de nós vamos passar a ter acesso a aparelhos assim. Um outro teste que ele fez é o novo jogo do Spider-Man que acabou de ser lançado. Ele colocou a resolução em 1280 por 800 e a qualidade gráfica baixa. Infelizmente, esse jogo específico não está passando muito dos 60fps, está ali quase mantendo nos 60, mas com várias quedas, dificilmente ele fixa no 60. Porém, como ele aponta ali no vídeo, esse é um jogo Extremamente novo que acabou de ser lançado, falta muita otimização para acontecer dentro dele. De qualquer forma, apesar de não estar tá perfeito, eu jogaria ali sem problemas. E para finalizar os testes, ele aproveitou a entrada USB-C 4.0 para conectar uma GPU externa, o que transforma esse pequeno notebook num computador muito potente. E nesse caso ele fez ali alguns testes de alta performance dentro do aparelho. A maioria tá rodando muito, muito bem. Ele testou de novo o Forza Horizon 5, testou também o God of War, que está rodando a 77. 78 fps Pra mim parece muito bom também, ele disse que poderia ser um pouco melhor. Mas resumindo, o GPD Win Max 2 é um gostinho do futuro. Esse ano algumas marcas como a ALK Zoe, a marca AYN, a marca Ayanel já tem consoles prometidos com 6800U e a gente pode esperar uma performance semelhante também entre aspas porque em consoles portáteis a dissipação de calor é um pouco mais complicada, tem muito menos espaço ali dentro. E esse aparelho é um híbrido entre um console portátil e um notebook, então ele pode ter algumas vantagens que melhor a performance. Particularmente, eu acho que a GPD faz ótimos aparelhos com ótima qualidade de construção, são vendidos no AliExpress, mas eles costumam cobrar muito caro pelos seus aparelhos. Isso não tira o mérito dos aparelhos, mas acaba dificultando o acesso aqui para nós brasileiros. Infelizmente, ainda não tenho dinheiro para comprar esses aparelhos, se eu tivesse eu compraria. Por isso, por enquanto, eu fico aqui babando nessas imagens e sonhando com o futuro dos consoles portáteis. Mas agora eu quero saber de vocês, quais são suas impressões sobre o GPD Win Max 2? Você notou alguma coisa nessas imagens que eu não percebi. Tô curioso para saber, me conta aqui embaixo. Se você curte meu conteúdo, lembra de se inscrever, deixa aqui o like. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é é Mini como sempre. Eu volto no instante.